Skatista 100% criou o troféu 100% Skate para homenagear as pessoas, os skatistas que se destacam durante o ano. Esse aqui é o que eu ganhei como blogueiro e esse ano, agora em 2013, me convidaram para ser um dos jurados que escolheu os principais skatistas do ano. E hoje aqui eu tenho muita honra de estar com o Thiago Lemos e comunicar para ele, dar os parabéns, porque o skatista é amador do ano. Ah, é? Por quê? Como que é? Mandado gravar, tipo, você é o skatista do ano. Caralho, porra, mano. É nóis, mano. Valeu, caralho. Sério, mano? Será? Será? Eu acho da hora essa parada aí que a 100% tá fazendo de premiar melhor skatista street amador. É da hora porque incentiva a molecada aí do skate, né, mano, pra se puxar e é pra nós, pro skate, mais uma vez aí esse prêmio. Quero agradecer a 100% aí, muito obrigado por esse prêmio. E é nóis, skateboard, até o final.